Então nós vamos lá pra baixo, todo vamos mundo? Vamos lá pra baixo. Lá pra baixo. Todo mundo. Todo mundo. Alexandrina, você já cumpriu o seu dever de cidadã? Já votou? Eu já votei. Já tá feliz? Já tô feliz. Já vai eleger seu candidato? Já, agora ele já... Se vira lá, viu? Ele se vira. Ele não deu do recado. E seja bom pra nós. É isso aí, Alexandrina. Não vai fazer besteira não, viu? Porque senão a gente colocou você lá e a gente vai tirar também. É isso aí. Então vamos cozinhar, Alexandrina? Agora a gente vai cozinhar. O que que vai ser hoje? Hoje vai ser frango com... Brócolis. Eu não sei falar. Brox. Quento. É, tomate. E pimenta dedo de moça. Aham, o que, que tem de diferente esse frango? E leite de coco. Leite tem de leite coco. De coco diferente. E com mandioca. E com mandioca, é, legal. É, com mandioca. Porque a mandioca é mais fácil de achar do que a mandioca em salsa. Isso, então a gente mudou a receita. Então né? A gente mudou só isso aí. Que você achou, descobriu na Ana Maria... Não foi um rapaz que me ensinou. Ah, é? É. Não mente, Alexandre. Não foi na Ana Maria, não. E você, Valdomiro, você não foi voltar por quê? Valdomiro não pode. Ah, eu não mexo com essas coisas, não. Você não mexe com essas coisas? Mexo, não. Por quê? Ah, meu voto não vai fazer diferença nenhuma aí. E outra... Porque o seu voto vale menos? Ah, não. Isso eu não sei. Você não sei. Mas não faz a diferença. Então meu, tá bom. Ah, meu voto não faz a diferença. Legal. Eu não vou votar porque não dá vontade de votar mais. Estou injuriado. Legal. Aguarde que o pessoal vai meter o pau, tá? Eu estou injuriado. Espero que esses governadores que estão entrando aí, ganhando as eleições, espero que eles façam alguma coisa, porque o nosso país está, ó... É. Sempre para baixo. Tomara que suspenda a glória dos nossos países. Só isso. Vamos descer lá então, Alexandrina? Vamos. Ó o pudim, será que ele vai sair agora? Não, né? Ah, é? Deixa eu filmar. Ah, você vai filmar o pudim, hein? Ah, então tá. Então a retirada dele. O Chico Abelha vai dar um tempo que vocês vão terminar um outro vídeo. Não. Exatamente. É, porque senão eu vou ter que parar o outro pra fazer. Isso, então vai. Então né? Faça esse. Ao Chico Abelha! Vamos dormir a ver. Ele não vai fazer. Tem duas câmeras, não pode fazer feio, Alexandrina. Duas câmeras. Ei! Senhor Zulu, Senhor Zulu. É. É. Você viu? É. Mas é que ele sabe que eu gosto dele. É. Hoje ele. Bom, fica... Oi, fala. Hoje ele fica todo feliz, né? Toda vez que você vem aqui, ele fica feliz. Ele sabe que vai ter uma comida melhor, né? É, ele fala coisa, vai ter alguma coisa diferente no meu ruê. Mim, né? É. Vou acender o fogo? Vamos lá. Sem você nada acontece, Alexandrino. Vem, Alexandrino. Deixa pra afinar, vá. Aí, o Olá Pornob aqui. Ah, vocês estão fazendo mudinha? Eu tô. Beleza. Um amigo meu. Vocês podiam fazer pra vender isso aí até, viu? É, né? Não é. O povo compra isso. Um monte de gente fala, onde que acha pra vender e tal. É. É. É sim. É uma boa. Aqui, ó. Pega lá. Alexandrina, passar cinza funciona mais que sabão ou é igual? É mais do que sabão, porque a cinza já faz de vez. E tu passa cinza seca, é meio molhada, né? Meio molhada. É. já vi. Eu vou pôr a mandioca vai cozinhar. Aqui. Ué, tu não vai pôr a mandioca? Ah, tu vai quebrar ela? Vou. Ah, eu tava esperando aqui você ir colocar na panela. Não, eu vou pôr, mas eu gosto de abrir ela assim. Cozinha mais rápido. Cozinha mais rápido. Ah, tá bom. E cozinha tudo por igual, entendeu? Cozinha igual ao Valdomiro. Entendeu. Misericórdia. Ah, meu Deus, que fumacê. Ai, Chico não se dá bem com fumaça. Ué, quem se dá bem com fumaça? Ah, que tá uma belezinha pra cozinhar aqui hoje, né? Hoje tá bom, não tá sol demais, não tá frio demais, não tá chovendo. Boa, né, nega? Nossa, essa mandioca tá ótima. Eu acho que essa mandioca vai cozinhar rapidinho. Vai, ela é muito mole. Não é? É. Se eu fosse você, Alexandrina, deixava ela tentar cozinhar sem a pressão. Se não cozinhar, você bota pressão. Você não vai abrir o frango ainda? Eu vou. Então, enquanto você vai abrindo o frango... Você acha que dá certo? Acho que dá. Porque essa mandioca tá com cara que vai cozinhar. Olha aí como ela tá. Ela é boa. O Valdomiro entende de mandioca. Mandioca, eu entendo. Você já plantou muita mandioca? Eu já.
Então, mas mesmo assim eu vou pôr na pressão. É, põe na panela de pressão aí. Porque se não der certo, a ideia do chique... Aí a gente bota a tampa. Sabe por que eu tô falando? Senão vai ficar aquele chiado maluco. Ah, tá. Ah, então tá bom. E também porque... tem uma coisa, se cozinhar demais ela vai virar uma sopa, né? É verdade. É, Chico, eu vou... Ela tá com a cara que vai cozinhar rapidinho. Eu tô achando também. Ok, Alexandrina. Cozinhar a mandioca. Sem sal, sem nada, né? Não, eu coloquei um pouquinho de sal. Ah, você já pôs sal na água? É, porque eu queria trazer. Ô, Alexandrina, você tem que falar isso é pra verdade, gente. Senão né? As pessoas não vão fazer em casa, vai fazer errado. Não, tem um pouquinho de sal, gente. Desculpa. Ai, meu Deus do Desculpa céu. Desculpa aí. Tem um pouquinho de sal. Só um pouquinho. Você não é o cameraman pra lembrar? Nossa, não é? Ai, essa Alexandrina é muito louca. Louca, louca, louca. E agora, vai preparar o frango? Agora eu vou preparar o frango, porque daí eu ponho, eu tempero ele com sal e já deixo temperado um pouquinho. O frango você vai cortar em pedaço, não? É, em pedaço. Tá bom, Valdomiro. Mais um frango que vai pegar? É um frango que um rapaz vai dar pra ele. Frango caipira? Não sei, eu acho que não, eu acho que é desse daqui. Ok, bom, aí cortar os pedaços não tem cortar... mistério, né? Não. Mas é bom o povo ver, porque tem gente que não sabe cortar. Tem gente que não sabe cortar, né? Corta onde? Nas juntas, não é? Nas juntas. Quando acerta a junta, corta nas juntas. Mas... Ah, acertei. Quando não acerta, faz força e corta faz do mesmo jeito. Faz força e né? Fica... E dá certo. Porque o rapaz faz assim, ele... meio quilo de frango não dá pra nada. Mas por que você tá falando isso? Não, porque... A receita é meio quilo de frango. Ah, tá. Ele falou meio quilo de frango, mas meio quilo de frango não dá. Ah, não, na sua casa não aqui dá mesmo. Aqui na minha casa não dá. Meio quilo dá pra o Valdomiro meio comer. Meio quilo eu como sozinha. Você come sozinha? Que é isso, Alexandre? Não fala isso. Meio quilo de frango é quanto? Não dá nada não, Chico. Mesmo que seja verdade, não fala isso. Ai, ai. Nossa, mas essa faca tá horrível. Como sempre, né? As suas Como facas sempre. São um pouco cegas. Um pouco. Um pouco muito. Ela é toda cega. Pera aí, deixa eu achar um trem aqui. Bom, falar em cego, vamos arrumar fogo aqui. Ô, gente, menino. Eu vou ficar do lado de lá, melhor. É, deixa eu pegar essa gaveta pra ninguém ver mesmo da gente. Ah. Aliás, se, né? a gaveta, se a bagunça tivesse só dentro da dentro gaveta. Dentro da gaveta? Aí eu entendia, viu? Mas não é, menino. Olha, o meu chapéu foi parar ali. Aonde? Atrás seu. Atrás, em cima. Ah, tá. O Valdomiro botou lá. O Valdomiro colocou ali pra não molhar. Não, ali é um ótimo lugar, porque na hora que eu vou embora eu esqueço ali, né? Ah, meu pai. Lógico. Aí amanhã você vem e busca. Amanhã eu venho pegar. Vamos ver se ela ficou boa. Oh, tá enxergando agora. Nossa, agora... Agora sim. Segura o dedo. Você cuida do dedo, porque do resto a faca cuida. Alexandrina, e as receitas da Bahia? Quando que nós vamos fazer a próxima? A próxima é um bolo... Ah, falta achar um buraco agora, passar um bolo, né? Ah, dentro do buraco? Achar um bolo dentro do buraco? Dentro do buraco, né? Gostei dessa. Falta... Teve o frango no buraco quente, agora vai ter o bolo no buraco quente. É, tem o bolo no buraco quente, mas falta achar buraco agora, né? Mas por que nós não cava o buraco aqui? Cava. Ué, é só ter um homem e uma cavadeira aqui. É, enquanto não vem, tem que fazer um buraco aqui. Vamos aproveitar aqui, né? Pode ser que na próxima casa não tenha lugar pra buraco. Não vai ter pro buraco, é. Porque a casa já pode ser o buraco. Ah, não. corta isso aí. Corta essa. Tira fora. Corta essa. Agora fazer que nem aquele homem que morreu. Ele morreu, né? Eu não sei. Aquele homem que falava assim, corta. Não sei quem. Corta pra nós. Ele morreu. É. Alexandrina, você tem que lembrar que eu não assisto televisão. É. Então eu não conheço. É verdade, é. Eu assisto até 2 horas da manhã. O quê? Ultimamente eu ando assistindo até 2 horas. Você tá perdendo sono, é isso? Não, é que eu tô fazendo a novena que começa 1h30 da manhã. Na onde é? Rede Vida? Na Rede Vida, é. É? É.
E a novena tem uma intenção, assim, você pede alguma coisa ou não? Tem. Tem? Tem. Eu peço para todos os meus fãs, é de Maria passa na frente. Uhum. Eu peço todo para os meus fãs. E alguns já sabem que eu peço mesmo e pedem para mim pedir, né? Uhum. Ele disse para não tirar a pele, mas eu não gosto dessa. É muito. Faz com pele, Alexandre, porque a pele frita, é gostoso. Você não vai fritar isso aí? Vou fritar um pouco. Só um pouco. Um pouco você fala assim, não vai deixar só... muito tempo. Não, não. Uhum. Não. Vou deixar ele até ficar moreninho. Então, eu pegava essas peles aí, tirava e botava para fritar, porque ele aí dá um sabor especial. Nossa, dá um colesterol também da hora. Ah. Eu não tenho esse problema. Você faz exame de colesterol, Alexandrina? Muito tempo que eu fiz. Tem muito tempo que eu fiz. Tava normal? Tava normal, nem tenho. Nem tem, né? Nem tenho. Segundo diz os médicos que eu nem tenho. Você não tem nada. Ah, Alexandrina não tem nada. E é feliz. E muito. É feliz mesmo, não tendo nada. Não tem nada, não tem nada, Alexandrina. E é muito feliz. Com nada. Com nada que tem. Com nada que tem, ela é muito feliz. E os miúdos, Alexandrina, vai usar não? Os miúdos? É. Eu vou pôr tudo. Vai pôr tudo? Vou pôr tudo. Será que eu vou tirar esse aqui? Mas esse aqui tu não vai pôr, né? Aquele negocinho ali. O quê? Aquele negócio ali. O sobrecu? O coranchinho lá. O sobrecu, não. Não. Não, aquilo ali não. Nem a cabeça? A cabeça também, algumas partes da cabeça eu não ponho, não. Por exemplo, qual parte? O pescoço tu põe? O pescoço eu ponho. Do pescoço pra cima, não. É, aí aquela parte que tem os olhos, não. Eu não gosto de cabeça. Aquela parte que tem os olhos. Que tem os olhos. Mas o que sobra do pescoço pra cima? Olha, só sobra os olhos. E sobra o resto. Sabe, tem gente que gosta tudo de cabeça, né? É. Mas eu não gosto. Bom, você tá tirando umas peles só. E esse negócio vermelho que tem ali, o que, que é? Esse aqui? É, isso aí. Esse aqui é bofe. Isso aqui é bofe, esse aqui. Então não vai pôr também? Não, também não. Então não é tudo, né? Tem gente que põe, mas eu não gosto. Então não põe o sobrecu, não põe o bofe, não põe a cabeça. E não põe as peles também. Não, não muito. Não muito. Um pouco só. Só um pouco. Você sabia que lá na Bahia, antigamente, quando era tempo de eleição, o povo dava comida pro pessoal, né? É? Na Bahia, é. Que povo dava comida, Alexandrina? Conte aí. Os prefeitos mandavam fazer aquele banquete para dar pro pessoal. Que interessante, né? Por que será que era, mas né? Mas hoje em dia, né? Não, mas hoje em dia nem dá mais. Nem dá mais. Não, mas pensa comigo, Alexandrina. Eles davam comida para agradar o povo. Para agradar o povo. É. Mas dava. Mas dava? Mas dava. E tu acha certo? Não. É, então... Não, né? Mas dava. E agora nem dá nem um café. No... Eles não põem lá na mesa da gente quando a gente vai votar, nem uma garrafa de café. Nenhuma garrafa de café não tem, né? Se for com fome volta. Então, eles davam transporte, davam comida, davam uma colinha do voto, não dava? Dava, a colinha do voto eu já levo porque eu esqueço, né? Sim. Eu esqueço até, eu sou tão lerda que eu esqueço até pra quem que eu vou votar. Não fala isso, Alexandrina. Tu sabia muito bem quem tu ia votar, viu? Não vem me enganar que não, eu sei. Mas na hora assim, o número... Às vezes eu me, fica mexendo tudo eu me frente. Atrapalho, assim, o número, tanto número, eu digo, e agora? É muito número? É muito número lá. Mas daí apareceu a carinha do que você queria? Apareceu a carinha do infeliz lá. Aí tu sabia quem era? Aí eu sabia quem era, a carinha do infeliz lá. Sim, senhora. Olha, isso aqui que eu não ponho, tá vendo? O que, que é isso? A cabeça, olha que negócio. Ah, isso é a cabeça? Feio. Não, não põe não. Muito mas feio. Tu devia pôr, alguém come. Ai, credo, quem que vai comer esse negócio feio? Não sei, mas às vezes alguém gosta. Os pés eu ponho porque os pés têm capilagem, né? Ah, só por isso, porque também é feio, né? Porque também é... Não, mas esses daqui estão bonitos, olha. Ah, quando ele está muito feio, daí eu não ponho. E como que é pé feio? Tem uns que fica roxo, eles põem roxo, aqueles pés. Olha, esse daqui tá gordinho. Ué, vê que tá é de galinha preta, não é? Não, tá vendo que esse daqui tá gordinho, olha? Esse daqui a gente põe, ó. Gordinho é muita cartilagem, sabe? É, muita cartilagem. Isso aqui é bom pros ossos da gente também. Você ainda bem que não tem aquela cigarraiada cantando.
Eu acho que agora tá acabando. É. Nossa, porque teve uns vídeos aí que, pelo amor de Deus. Tinha muita mesmo? O povo falando, que barulho é esse? Que barulho é esse? Bom, lava o frango. Agora eu já lavei, agora eu vou, já fui lavando os pedaços. Eu vou buscar o vinagre que eu esqueci. Ah, pra deixar de molho aí, né? Deixar um pouquinho, só lavar. Aqui. Tá. Eu vou pôr e aí tu já vai refogar direto já? Não, eu vou dar uma fritada nele. Sim. Pera aí. Tu vai fritar na banha de porco? Não, a mandioca que eu vou fritar na banha de porco. Oba. A mandioca. É porque eu não posso pôr muita banha de porco no frango por causa do leite de coco. Ah, tá, porque já vai ter gordura, já vai, né? Já vai ter muita gordura, é. É verdade. Entendeu? Então tá bom. Zulu, eu não vou dar isso aqui pra você comer. Pra nem pense, viu, Zulu? Nem pense. Você falar que você vai fazer arroz com brócolis, Alexandrina? É isso? Na água do bloco. Ah, na água do bloco você cozinha arroz? É, eu cozinho arroz. Cozinha o arroz do Valdomiro? O arroz do Valdomiro que vai fazer o arroz. O Valdomiro vai fazer arroz? O Valdomiro vai. Vamos fazer um arroz diferente hoje, então, com água de brócolis? É. Bom, cebola. Cebola, bastante cebola. E não é pequenininha. Oba! É as rodas, sim. Descasca, vamos. Valdomiro tá bonzinho. Nossa, hoje, eu não sei o que deu nele. Eu acho que. Você acha? Melhor não falar o que você acha. Melhor ficar quieto. Você, faz de conta que você não escutou nada, Valdomiro. É. Quando começa a elogiar muito, eu, rapaz, nem bomba. É bomba, é nem bomba. Eu fico com medo, né, quando começa a elogiar eu. Muita coisa. Esse brócolis você vai botar no finzinho? É. Depois que o frango já estiver pronto. Isso mesmo. Aí eu ponho os blocos. Para não cozinhar demais, né? É. Muito bem. Parece que esse chefe entende, viu? Entende. Diz ele que tô gostando entende. Dele. Ah, e ele fala tanta receita que eu digo assim, ô cara, para aí que eu já tô ficando doida. Eu já tenho outras tantas na minha cabeça, né? Ele fala e dá aquela risada gostosa. Ele fala assim, Alexandrina, você entendeu, Alexandrina? Ele é de que lugar do Brasil? De São Paulo. Tá, mas ele é de São Paulo mesmo ou ele é nordestino? Não sei se ele é nordestino. Tu não pergunta de onde é a pessoa, Alexandrina? Eu não. Não? Não. Tu não quer saber, né? Eu não, porque ele conversa tanto que se for perguntar, ele vai. Ah, vai, né? Ele vai escutar isso aqui. Ele se vai tu mesmo. Perguntar, a conversa vai aumentar o tanto. Vai aumentar e eu já tô ficando doida com tanta receita. Mas que ele mande mais receita, que até o nome dele eu esqueci, ó. É, ó. Como é que pode? Não lembrar o nome da pessoa. Não é Flávio, não? Hã? Flávio. Será que é Flávio? Eu acho que é. O Valdomiro, ela tá precisando de um secretário, viu? Tô. Em vez de descascar a cebola, você podia assessorar ela, porque o negócio aqui tá bravo. Ó, a família trabalhando unida. Unido, pensaremos. Ô, família unida. Tem gente que acha que... Que nós não se mata, né? A União só faz açúcar. Não é por aí, não. A União faz comida também, né? A União faz a força. Ô, família unida! Essa família é muito unida! Ah, Valdomiro! Você bebeu, Valdomiro? Anima não. o vídeo. Adriana não tá vindo. Adriana não faz tá vindo. Faz a parte né? musical pra nós. Ah, vamos arrumar quem canta pra nós? Não sei aonde. Não, cantar eu canto. Se vocês dançarem, eu canto. Olha a cigarra. Olha a cigarra lá cantando. Melhor é bater palma pra louco sambar isso. Eu posso bater palma também. Ó, oh, tem alguém cantando aí, ó. Passarinho. Passarinho. Essa é a voz de ouro. Passarinho é esse, Valdomiro, tu sabe? Aonde?
Aonde? Você não tá escutando? Aí você é gorila. Ah, é gorila. Tá. Você é gorila. Eu escutei aí agora, esse daí. Todo dia tá aqui. Todo dia, né? Quando a gente presta atenção, a gente escuta, mãe. De manhã, cedo, de madrugada, quando começa a clarear o dia, elas são primeiro a vir pra cá. Ah, é? É. Aonde que eu morava em São Luís, os primeiros eram os canarinhos da terra. Ah, é? É. O jacu começa a fazer aquele barulho dele, né? Aqui na cidade é os bentivi. É muito pouquinho. É os bentivi e o sabiá. É. Tu não vai usar o talo? Não, esse talo não, é a folha. Ah. É que o talo é muito duro. Vou pôr ali. Virar composto. É. Pronto, tá feio. Aí está. Peraí, aí está o alho. O que tu vai fazer com esse alho, Alexandrina? Eu vou pôr inteiro. Gente, toda vez... É três dentes de alho? Três. Dente? É. Aqui. Só dente. Três? Isso só três. Isso é três? É. E o resto? O resto é o Valdomiro, coisa demais. Não, bota tudo. Bota tudo, né? Rapaz, que é, Alexandrina? Agora, três, ele falou, deve ser o mínimo, três. Agora eu vou cortar... Mas coloca mais. A pimenta. A pimenta. Dedo de moça? Dedo de moça. Esse brócolis é tudo junto? Ah, você vai cozinhar separado. O brócolis eu vou cozinhar separado e a folha eu vou lavar e vou jogar dentro do frango. Tá cozinhando a mandioca mesmo? Tá, filha, olha lá. Todo vapor. Todo vapor. E ela já tá abrindo, viu? Deixa eu ver como é que tá ela. Olha lá, Valdomiro, olha lá a mandioca lá, porque a Alexandrina tá preocupadíssima. Alexandrina. Vai lá, Valdomiro, dá um teste da mandioca. Aí. Tá começando a ficar mole? Ó, sem pressão, hein, Alexandrina? Sem pressão, tá começando a ficar mole? Mais um pouquinho só. Olha lá, tá vendo? É. Se tivesse botado na pressão, Alexandrina, a gente ia tomar sopa de mandioca. É, sério? É. Ela é muito boa. Acho que não vem criança comer, não, né? Porque eu vou pôr a pimenta com semente. Com semente. Melhor. Agora eu vou tirar o frango e vou temperar. Filho. Temperar com tempero baiano? Com tempero baiano. E com sal. E alho. Cortando unha, olha lá. Não, pô. Ah, não é? É unha não, ele não tá doido. É, tô botando de alho aqui, eu tô descascando ele. Ah, eu pensei que tu tava... Você acredita que eu conheci um baiano? Ah. Sabe aqueles facão comprido assim, sei, que tem? Uh-huh. Mais de meio metro. Sei. Ele cortava a unha. O meu pai. Seu pai cortava a unha no facão? Meu pai cortava com facão. Ele deixava tão a unha, que outro dia eu acho que eu fiquei assim, eu deixei. Ah. Ele tava com a unha, ele deixava a unha virar assim pra baixo. O quê? É, ele cortava com facão. Deixava a unha virar pra baixo? É, cortava com facão. Então, esse baiano cortava a unha do pé e da mão com o facão. Meu pai e meu irmão faziam. E ele era um homenzinho assim, pequeno. Aham. O meu pai e o meu irmão cortavam com facão. Com facão. Um facão. Olha só, gente. Ah, mas isso aí, nossa. Mas devia estar bem amoladinho, né? Muito. É. Muito bem amolado. A faca do teu peito dava pra arrancar o teu pelo. Valdomiro, eu trouxe um frango lá, porque eu vi você falando que tinha pouco frango, eu já trouxe um assado. Só pra você. Frango? É, assado ali, ó. Tem um frango ali. Ô, louco, mas pra que isso, Chico? Porque você falou que tinha pouco frango.
Não, eu não escutei isso. Acabou de chegar mais um frango aí que o vizinho me deu pra mim. Pronto? Tá pronto? Não, pronto não. Não, então, mas então vamos ver se tá pronto já. Não, eu achei que é pouco frango pela receita. É um puta do frango que ela deu. Ah, pela receita? Eu pensei que era pela sua fome. Não, eu como pouco mesmo. A gente come, menina. A gente come. Vocês comem? É, se não for comer, eu levo embora. Não, que isso, Chico. Deixa aí. Vai levar não. Não vai levar não, ó, tá vendo aí? Já mudou de ideia. Eu trouxe pro Valdomiro, Alexandre. Olha lá, o frango assado meu, você já tá querendo botar betele aí? É. Valdomiro, pega uma espumadeira. Uma outra? Não, aquela amarela lá, o escorredor amarelo. Escorredor. Escorredeira. Escorredeira. É que o quiabo que o Chico trouxe tá muito feio. É horrível. Mas não tinha outro, Alexandre? Não tinha outro, né? Nossa. Quem não tem cachorro, caça com gato. A cozinheira tá de idade, ela já tá esquecendo. E a cozinheira tá bruta. Eu não gosto de comprar quiabo nessas bandejinhas não, sabe? Não, eu também, a gente não escolhe, né? É. Claro. Mas agora essa mandioca me deu vontade. Mas não tem cachorro, caça com gato. O acabou passando, não comprei ovo. Amanhã compra. Aqui, nego. É esse? Ele não passou ainda, filho. Olha lá, acabou de passar. O ovo? Você não quer comer o ovo junto com o frango, quer? Mas você tem frango, pra que eu vou comer ovo? Ou o outro, né? É. Ou o outro. Se ele comer o ovo, ele vai fazer. Eu comer o frango, comer o ovo, eu gosto de todos os dois, eu gosto. Ah, é? Comprar pra mim. Eu gosto. Ah, podia ter avisado que o ovo é bem mais fácil de fazer, Valdomiro. Mas não tinha todo esse trabalho aí de pois fritar. É, eu tô indignado com você se você comprar esse frango assado ainda. Assado? Porra, se eu soubesse comprar uma bandeja de ovo aí. Aí, se tivesse comprado uma bandeja de ovo, eu ficava feliz do mesmo jeito. É, mais fácil, né? É. Vocês comem, cara. O Alexandre, nesse quiabo aí, é cortadinho ou é inteirinho? Não, é inteiro, inteiro. Eba! Do jeito que tá aqui. Eu não. Eu vou pôr aquela água, eu vou dar uma pré-cozida nele. Você vai dar uma pré-cozida? Vou. Por que, Alexandrina? Vai ficar muita baba, não? Bom, eu não acho problema de baba, só se vocês não gostam, não, né? Não, eu também gosto, então eu vou pôr assim. Põe com baba. Eu não importa. Eu gosto de... Vamos pôr assim. Não precisa de mais lenha, não? Precisa, porque eu tirei. Então eu vou buscar uma lenha lá, tá? Tá. Mas não ponha nada na panela. Eu não ponho nada, não. Eu espero você. Que você é meia doida. Meia doida, Ramulé. Eu sou meia doida. Meia inteira, né? Ainda não sou doida completa. Agora eu vou pôr. Vai, ponha. Tô filmando. Aqui, olha. Aqui tem cebola e alho. Cebola e alho, inteiro, né? É. Alho inteiro e a cebola cortada em rodela pela metade. Cebola e alho. Alexandrina, esse queimadinho aqui... Nossa, isso aqui vai dar uma delícia. Dá um gosto maravilhoso na comida. Cebola e alho. Então, e esse negócio aqui que tá cozinhando aqui? Aqui é o bloco. É o bloco que você vai botar no fim, né? É. Na hora que eu colocar a folha... Aí, joga isso também. Eu espero cozinhar a folha e por último eu coloco esse daqui. E leva água pro Valdomiro pra ver se ele quer usar lá, né? É. Olha, Chico, olha. Só isso aqui já é bom. Só comer isso aqui com uma farinha, ó. Melhor? Nossa, é. Aí o próximo que vai é quem? É o quiabo? É o quiabo. Menina, é muito quiabo. Vai ficar bom. Gente, vai. Então você guarda o frango assado pra comer de noite aí, Alexandre. Se você quiser levar um pedaço, eu levo. Tá bom. Um pedaço. Não, mas na verdade eu também achei que era pouco, né? Mas agora colocando os outros ingredientes... Agora o tomate. Tomate.
É assim, morena, diz onde é que tu tava, onde é que tu tava, onde é que tava tu? Eu quero um beijo de lascar o cano, porque sou baiana. Não, é assim, morena, diz onde é que tu tava, onde é que tu tava, onde é que tava tu? Passei a noite procurando tu, procurando tu, procurando tu. Eu quero um beijo de lascar o cano, porque sou baiano, cabra lotador. Eu quero... É isso aí, Alexandrina. Você começou a cantar e eu terminei. Agora eu gostei. Fazia tempo que tu não abria a boca pra cantar, viu? Esqueci. Fala assim, rapaz, muito obrigado. Ô, rapaz, obrigado, porque eu esqueci o seu nome. Nossa, fala sério. Ela só lembra da receita, o nome eu da pessoa da não, né? Olha lá, vai dar tchau, vai dar tchau. Dá vamos tchau. Comer agora. Vamos comer agora, amor. Vamos comer agora. Faz assim, ó, um abraço. Cadê o óculos? A única coisa que a mãe guarda na memória é a receita de comida, né? Você viu? É. Nem o telefone dela não sabe. Uhum. Você já pensou, menino? Melhor, o frango, a mandioca, o quiabo, o arroz. Sim. Acho que tá tudo bom. A mandioca ficou com gosto diferente. Ficou. Ótima. Com gosto de gordura de porco. Fico, coma. Não, pera aí, primeiro você vai comer. Você nem falou pra primeiro as pessoas. Você nem olhou, né, pra câmera pra falar pra as pessoas. Isso, olha pra câmera e ó, fala. Ó, gente, tá uma delícia. Faço em casa, vocês vão adorar. Agora sim. Agora eu posso comer. Nossa, tá muito bom. Beleza. Pode? O Murilo vai comer isso aqui, tem pimenta, viu? Então, eu tô sentindo mesmo. Mas é bom, é. Vai acostumando. Ele não tem sangue baiano? Vai acostumando, é. Mas, Murilo, mas não some não, viu? Aqui. Vem comer logo pra fazer, o outro. Nossa, eles não vão gravar mais? A sua mãe agora desinvestou a gravar. Ela viciou nesse negócio. A mulher tá viciada. Eu acho que eu viciei mesmo, e o seu boneco acha? Filmava com todo dia. Tá filmando. Tá filmando, vai lá. Vou tirar o chapéu, que é feio comer com chapéu, né? Você vai comer com a boca. O arroz do Valdomiro. Não, mas depois um pouco fica falando, se sente ração. Ah, é? Não, porque... Não, não suporto esse povo falando mal de mim. Olha, tá escutando? Tá filmando? Ah, mas tá filmando? Tá filmando? Ele edita depois. É. Me chamaram de chata nenhum, não acredita? Acredito. Sério, mãe? Pô, eu quero esse quiabo, gente. Tô com vontade de falar, meu bem. Isso porque você não me viu pessoalmente. Cadê os quiabos, Alexandre? Sumiu? Tá aí embaixo, tá aqui embaixo, Chico. Acho que já pegaram tudo. Não, tá debaixo. Vamos caçar o quiabo, Chico. Caça o quiabo, o que eu quero é o quiabo, gente. Ô, filho, você que tá com o zóio no viado, ó. É? Uhum. Ah, aqui achei. Em vez de zóio no quiabo, você tá com o zóio no viado. Bom, eu esqueci a colher, mas vai sem colher mesmo. Alexandrina, você não sabe o quanto que eu tô com vontade de comer esse prato. Coma, Chico, coma. Tá parecendo minha cara? Tá, ou tá parecendo preto? Você todo. Não, não tá tudo preto, não? Não, não. Nossa senhora. A mandioca ficou top. Que coisa mais boa, gente. Alexandrina, nota 10. Chico, não fala com a boca cheia, depois o povo vai falar. Gente, eu não sei comer de garfo. Eu quero comer um caldinho com arroz e não vem nada aqui. Ô, mãe, traz aí uma colher pro Chico. Ela tá comendo, coitada. Gente, faça na sua casa domingo que vem. Esse negócio depois tá da seleção.
Faço pra comemorar que o seu candidato ganhou. É, se o candidato ganhou e baixou o preço do frango. Aí foi. Porque ele falou que vai baixar o preço do gás. Ah, é? Gente, que maravilha. Alexandrina, eu não sei se é a minha fome, mas ó. Não, esse, é que tá, é gostoso, que tá gostoso mesmo, né? Chico. Esse tá negócio tá muito bom. Muito, muito bom, Chico. Gente, deixa eu filmar a Luana. Oi, Luana. Oi, Alexandrina, eu acho que tu devia começar a filmar também, sabia? Eu acho que eu vou deixar você filmar o Valdomiro. É, tá bom. Vamos experimentar. Vamos. Alexandrina, obrigado. De nada, Chico. Pessoal do... Olha lá. Olá, Murilo. Olá. Você trouxe a colher pra mim? Obrigado. Tá aqui. Você não viu ele falando? Tá aqui. Não, eu não entendi o que ele tava falando. Era isso. Ô, Murilo. Né? Ei, Murilo. Ô, dá tchau, Murilo. Tchau. Manda um abraço, Murilo. Um abraço. Como que é o abraço? Aqui, ó. Abraço. Olha o tamanho da boca dele. Adivinha de quem que ele pegou, né? Gente, com a colher ficou muito mais gostoso. Vamos lá, Chico. Agora a comida vem, ó. Ah, beba o caldinho, você vê que delícia. Tá tudo bom. Uma delícia. Gente, maravilha. Essa nota é Alexandrina. 10, 20, 30, 40. Aí, parabéns, viu? E esse cozinheiro aí, olha. Vamos pegar mais comida dele. Vamos, mas ele fica falando um monte. É, né? E que? Qual que é o meu? Ixi, não, era esse aí mesmo, é. Não, esse é o seu. Esse é o seu. A Luana foi tomar água por causa da pimenta. Tá muito forte pra você, não? Não. Quer a comida aí? Mais três? Vai. Okay. Deixa eu pegar mais pra você. Chega mais. Chega mais. Ai. Nossa. E tá bom, é nóis. É nóis, lindos e maravilhosos, com a barriga, ó. Bem cheinha. Bem cheia. Como que é o nome do rapaz, Valdomiro? Diz que é Flávio que ensinou a receita, né? De São Paulo? Eu não tenho certeza. Aí. Olha, o Flávio que ensinou essa receita, cara, ensina mais para a Alexandrina, porque você foi em cima. Ficou uma delícia. Se é que é o Flávio. Ele vai saber quem é. É. Dá se não, ele, assim. Ele vai ligar e falar, como que você esquece meu nome, Alexandrina? Ah. Ele vai saber. É porque a Alexandrina só lembrou de comer. Nós só mudamos a mandioquinha salsa, porque é mais difícil de achar, e botamos uma mandioca, né? Mas... ficou? Cara, ficou maravilhosa. Uma das melhores comidas que a Alexandrina já fez, viu? Oh. No nível da moqueca, no nível da feijoada, assim. Uh-huh. Muito bom. Uh-huh. Muito legal. Uh-huh. E o arroz do Valdomiro? Uh-huh. Classe A. Com água de... solto. O arroz foi feito com água de brócolis, mas eu vou falar a verdade. Como eu botei o molho em cima, eu não consegui sentir o gosto do brócolis. Mas como sempre, ele tava com aquele soltinho, delicioso. Cara, muito suco. A Ivana. Oi, Sofia. Boa tarde. Boa tarde. Tudo bom? A Ivana chegou aqui, gente. Bem-vinda. No meio dos abraços, a Ivana Oi, chegou. Oi, mãe. Oi, Ivana. Nossa, mas tá chegando. Oi, gente, abaixa aí, vai sendo de chefe. Oi, gente. Quer sentar aqui com nós? Mas precisava ter um banco. Ah, não, então você senta aqui que eu fico aqui, ó. Fico agachado. Vamos Pronto. Lá. Pronto, gente, então agora... Você nem almoçou ainda, né, Ivana? Não. Então ela não pode dar opinião na comida, mas olha, Ivana, se prepare porque é uma comida muito gostosa. É. Muito boa. Quem foi isso? Foi ela, lógico. Eu que não, fiz. Ela já faz bem, mas agora essa comida ficou especial, porque ela fez assim de um jeito que a comida deu todo o potencial dela. Ficou muito bom. Muito bom. Obrigado, rapaz, que me deu a receita. Abraços. Vamos. Você vai ajudar nós no abraço, Ivana? Só assim. É isso aí. Já tá bom. Vamos assim. Silvane de Manaus, Amazonas. Um abraço. Fátima da cidade de Parnaíba, Piauí. Um abraço, Fátima. Luzia de... peraí, Piripa. Ih, agora não sei. Peripa, tá escrito Peripa. Oi. Como é o nome dela? Luzia. Luzia de Peripa, não sei o nome dela. Mas direito. Ela mora em São Paulo, porque é 011 aqui. Que mora em aqui. São Paulo. Isso aí. É. Um abraço. Um abraço, Luzia. E Sandra de Mogi... Iguaçu? Mogi das Cruzes. Um abraço, Sandra. Um abraço, Sandra. De Mogi das Cruzes. Posso dar os meus? Pode. Depois? Seus é um monte, né? É um pouquinho um monte. Gláucia de Nova Fátima. Um abraço.
Carla Ribeiro Sena, de São José do Rio Preto. Um abraço. Abraço. Solange, que é baiana, mas mora em Arara, São Paulo. Um abraço. Abraço. Juan Pablo e sua mãe, Maria Lucineide de Franca. Um abraço. Abraço. Marilu e o esposo Deca e o filho deles, o Felipe, que nos assistem lá de Jacurutu, Rio Grande do Norte. Um abraço. Abraço. Silvano e a sua mãe, Dona Sebastiana, de Sorocaba, São Paulo. Um abraço. Abraço. Geovane e Valéria, de Três Corações, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Mário Domingo, Aulete Otormin, do Uruguai. Um abraço, Mário. Leda e o Enoque... Não, Leda, Enoque e sua filha... Não, a Leda, o Enoque e a sua filha Aline, de Rondonópolis. Um abraço. Abraço. Nina, da Inglaterra. Um abraço. Abraço, Nina. Viviane Feller, de Baixo Guandu, Espírito Santo. Um abraço. Abraço. Sandra Marins, de Bangu, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Ana Nunes e Dona Clemência, de Fazenda Moreira, de São Pedro do Jequitinhonha, Minas Gerais. Abraço. Abraço. Marilene Carina, de Candeias, Bahia. Um abraço. Abraço. Dolores Torres, de Maceió, Alagoas. Um abraço. Abraço. Tereza Fradique Sambento, de Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Dona Emília, de Santa Isabel, São Paulo. Um abraço. Abraço. Dona Ana Maria, de Resende, Rio de Janeiro. Um abraço. Abraço. Sofia, que tem 5 anos e que nos assiste lá de Pouso Redondo, Santa Catarina, e que já fez várias das nossas receitas. Um abraço e um beijo, Sofia, linda. Neila e a mãe dela, Dona Neide, de Salvador, Bahia. Um abraço. Altemir, de Ibicuara, na Chapada Diamantina, Bahia. Um abraço. Abraço. José Ataíde, de Brasília. Abraço. Um abraço. Michele Aparecida, de São Roque, São Paulo. Um abraço. Abraço. Tereza Antunes, Azinha, de Curitiba. Um abraço. Abraço. E o Roberto e a sua esposa Cleusa, de Jacutinga, Minas Gerais. Um abraço. Abraço. Gente, obrigado. Vocês querem dar um abraço para aquela turminha sua? Eu vou mandar. Claro, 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 claro. Um abraço para tia Lu, do Rio de Janeiro. Um abraço. Um abraço para... Agora Ana Padovani. Um abraço pra Ana. Um abraço pra Vanessa de Bertioga. Vanessa de Bertioga. Um abraço pra Creuza e o Davi e a amiga dela, que eu sempre esqueço o nome. Abraço. Um abraço pra Sônia. A Sônia Larissa da Bahia. Da Bahia. Salvador. Um abraço. A Tereza de Portugal. Um abraço, Tereza. E um abraço pra. Pra... Ai, como é que... Abraço pro Adomiro! Ô, Adomiro! Um abraço pra Helena de Portugal. Helena de Portugal? Não sei. Eu tenho que ir pegar... Ela me deu presente, eu vou lá pegar. Você esqueceu o presente, Alexandre? Ah, vai buscar, pelo amor de Deus. É o presente, gente. Espera aí que a Alexandrina já volta, viu? Enquanto isso, vamos entrevistar o Valdomiro, ver o que ele está achando da comida. Você não quer fazer seu prato, Ivana? Ou você espera? Eu espero. Espera? Então espera. O Valdomiro já está no segundo prato aí, né, Valdomiro? Não. Dá a sua opinião sobre essa comida, filho. Nossa, ficou muito bom. Bom, né? Muito bom. Ó, eu sou obrigado a dar uma nota 11 para Alexandrina. Ah, agora eu gostei. Senti firmeza. É. Ficou uma delícia. 11 mesmo, porque está muito boa, né? Como diz a Alexandrina, faça na sua casa, vocês vão adorar. Isso aí. Ficou nota 11 mesmo. Vai sobrar pro cachorro ou não? Não vai. Não vai? Não vai, não vai não. Mas eu já dei pra ele. Ó, ele tá querendo. O Zulu tá pensando devagar. Não, ele tá comendo. Olha aqui, ó. Vamos lá, vamos ver os presentes, Alexandrina. Deixa eu sentar. Senta lá, senta lá. Já tá aparecendo na metade do vídeo. Aparece na outra metade também. Olha aqui, ó. Que linda. Ai, caiu. Olha que bonito. Deixa o negócio virado pra lá. Vamos virar pra cá, senão a gente não se enxerga. É. Se enxerga, mulher. Se enxerga, homem. Se enxerga. Olha que lindo. É Tereza, né? Não é Helena, né? Eu que ganhei esse aqui, não? Não, esse aqui é tudo meu. Você é não tudo ganha... seu? Não ganhei nada? Você não ganhou nada. Você não precisa de batom. Deixa eu ver o que tem aqui dentro. Não, aqui é papel pra ela não murchar. Ah, pra não murchar. É. Você não botou um dinheiro já aqui, um pó de arroz, nada? Não, mas... Tem que usar, Alexandrina. É. Ó, linda a bolsa, hein? Linda, linda. Olha, gente, que eu ganhei de... Vamos ver quem que é. Helena, Helena. Helena, de... Olha, vamos ver. Olá, Alexandrina. Espero que goste desse passarinho. Passarinho. E da bolsa. Cadê o passarinho? Tá na capa. Tá na capa. Ah, o passarinho tá aqui, gente. Eu que não vi. Ah,
É, continuo a adorar os seus vídeos e vejo todos os dias no YouTube. Grande beijo, Helena. Beijo também para o Valdomiro, muitos carinhos para o Zulu. Mas cadê a abelha? Não tô vendo nenhuma abelha aqui, gente. Não vê, ela esqueceu. Ela esqueceu de mim. Helena, o Chico que ficou aqui. Como que você não mandou um beijo pra mim, Helena? Não pode fazer isso, Helena. Olha aqui, não tem nada pra mim. Só o passarinho ainda vai comer a abelha, gente do céu. Não, dá um abraço pra ela. Gente, então você que mandou um abraço, eu não vou mandar, ela não mandou nada pra mim. Cara, manda lá. Helena, o Chico tá chorando que você não mandou nada pra ele. Manda um pouquinho de mel da outra vez, vai, Helena. Helena, um abraço pra você. Obrigada, Helena. Que Deus te abençoe muito. Um abraço, muito, Helena. Muito. Que eu adoro vocês. Adoro você, Helena. Adoro todos os meus fãs. E um. Acabou? Não, tem mais. Tem mais? Aqui que eu vou. Que é? Um abraço pra Marcelo de. Não. É Marcelo e a dona Neide? Acho que é. Agora eu esqueci. Né, Marcelo? O caso eu que é, sei, bicho. Né, Valdomiro? É, Marcelo e a dona Neide. Um abraço. Abraço. E todos vocês que, não, que nós esquecemos, que ela esqueceu, que eu esqueci, que a Ivana não, deu. Um abraço pra... Eu fiquei dormindo aqui. Você fica dormindo. Acorda, Ivana. Um abraço Ivana. Pra... Ah, não tá o Danilo aqui, não. É aqui que e pro Léo e pra mãezinha dele. Um abraço. Um abraço. Um abraço pra dona Nadir e a Lívia, que ela me mandou a foto da Lívia, a coisa mais linda. Ela mandou a foto no celular da Loi pra eu ver. Lívia, um abraço. Ah, Valdomiro. Pra todos vocês. E que Deus abençoe a cada um de vocês, que eu esqueço o nome, mas no meu coração eu não esqueço. Vocês tudo lembro. Eu lembro de vocês tudo, tá bom, gente? Se eu esquecer de alguém, não fique triste, porque a cabecinha da Alexandrina só guarda as receitas da comida. Que é muita receita, aí não tem como eu lembrar. Gente, não mande mais receita, porque não cabe dentro da cabeça dela. Senão vai faltar abraço. Tá, deixa eu mandar abraço agora então. Ah, mande, Valdomiro. Olívia, ó, você é muito linda, viu? Os parabéns, Deus abençoe todo dia da sua vida, viu? Legal, gostei de ver a foto sua. E toda a sua família aí, um abraço. É. Aí eu vou mandar um abraço também, ó. Betânia, Bernardo, meu filho maravilhoso. Um abraço. Um abraço pra mim. Pra mim, é, um abraço pro Betinho que tá ali comendo. O Betinho que tá entalado, com a comida maravilhosa. Hoje tá entalado ali já. Hoje é aniversário da Leide. É. Vai ganhar o presidente da República. Um abraço. Ganhou o presidente um abraço, novo. Falou, gente. Tchau, até a próxima. Gente, mais tarde, bem mais. Mais tarde, bem mais, né? Não tem? Tem mais. Mais tarde tem mais. Aguarde, vamos para os comerciais. Vamos para o nosso comercial. Os comerciantes, um abracinho, o casal bonitinho. Ai, ai, ai. Não, ele comeu um frango com quiabo. É por isso que eu fiquei forte. Ele tá forte, olha. Comeu um frango com quiabo. Pois é, então. Olha, frango com quiabo, né, Chico? É, porque sobrou um pouco, né? Eu acho que sobrou um pouquinho. Eu acho que não sei se vai sobrar mais. Não. É, porque tem um pessoal ali que é pão. Pão de carne. Boa tarde, Sebertinho. Como é que tá?